Aprenda a cuidar do seu yoga em termos de Vata Pitta Kapha. Quarto Namastê Experience. Fazendo a parte de aço, vai envolver muita coisa do tipo. Inspira, expira, inspira, expira. Aí, quando for para as laterais, é expira na ponta, inspira no centro, expira na ponta, inspira no centro. Normalmente a gente vai fazer esses movimentos mais de olho fechado, para que tenha uma presença mais no movimento energético, magnético do sistema, ok? Então, o princípio sempre é: quando o nariz sobe, o ar entra. Quando o nariz desce, o ar sai. Quando os ombros vão para trás, o ar entra. Quando os pulmões, os ombros vão para frente, o ar sai. Quando a nossa bacia vai para frente, o ar entra. Quando a nossa bacia vai para trás, o ar sai. Vira e mexe, a gente vai estar usando esses princípios. Quando a gente estiver fazendo rotação, quando o movimento estiver ascendente, inspirando. Quando o movimento estiver descendente, expirando. Ok? Quando a gente estiver tipo, girando os punhos, a mesma coisa. Inspira, expira. Inspira, expira. Certo? Se alguma parte do teu corpo está subindo, você está inspirando. Se alguma parte do teu corpo está descendo, você está expirando. Isso pode ser com vários e vários lugares. Isso vale para aquilo que você mencionou do olhinho, tá? Sim. E a gente vai fazer movimentos de chacoalhar que sejam muito suaves, assim. Tudo no yoga pra vata é suave, certo? Porque existe um aspecto de vata que é importante. Em inglês isso fica bem, assim, poético. Que é keep your bones moving, your brain moving, your bones moving, your bowels moving. Isso significa mantenha os seus intestinos andando, os seus ossos andando e seu cérebro andando. Ou seja, esses três setores são setores onde, se ficar parado, o acúmulo de vata tende a gerar algum grau de obstrução. Certo? Então, quando a gente estiver fazendo os movimentos mais para, por exemplo, o intestino, a gente vai fazer inspira. O sonho de todo carro é fazer a série de vata. Expira. Certo? Enquanto que no carro a gente tá. Certo? Tudo que a gente fez de maratona de manhã, a gente vai fazer de tai chi agora de tarde. E todos os movimentos que a gente fizer de contração do intestino, que a gente vai fazer mais pro final, porque nosso estômago ainda tá com comida, em algum grau, a gente vai fazer isso com o objetivo de torcer o intestino, aumentar o movimento peristáltico do intestino. A única coisa que a gente quer aumentar no vata, no geral, é o movimento peristáltico do intestino. De resto, a gente quer diminuir, ok? Porque a base de uma boa prática de yoga é a lixeira estar esvaziada. E a lixeira do nosso sistema prioritária é o intestino grosso, ok? Então, o vata precisa, na vida, colocar como um objetivo maior, em termos ayurvédicos, evacuar todo dia, porque isso é fundamental para ele não ficar ansioso. Olha só que relação interessante. Mas funciona, ok? Então, a nossa ideia vai ser virar uma série de movimentos onde ajude muito o vata ir no banheiro, evacuar, ok? Isso é um objetivo, da mesma forma como a gente queria que os cafés não ficassem cheios de mofos, entupidos, etc. e tal. A gente quer que os vatas evacuem. Certo? Alguma pergunta? Não. Muito bem. Então, como tudo no ritmo de vata é mais suave, a gente vai fazer relativamente 2 horas e meia de yoga. Mas isso vai contar em relação ao que a gente fez a sessão de manhã de carro, como meia hora, em termos assim, do gasto de energia, ok? Nossa sessão de yoga para vata, que era acumular energia, enquanto que na sessão de yoga para carro, a gente quer gastar energia loucamente, ok? Porque vata gasta energia loucamente e carro acumula tudo. Então a gente inverte essa polaridade para manter a saúde, ok?
sonho dos Kafas, os Kafas estão felizes. E o evento que pode acontecer disso depois do almoço é que o Jai se torna um pouco mais poderoso. Aí você escute um amigo do lado fazendo... Eu já tô dormindo. Esse Jai vai ficando assim cada vez mais profundo e cada vez mais ressonante. E aí a tua solução sempre é sentar em... Vai virar assim. Ok? Só se você tiver com sono. Essa postura é uma postura horrível para Vata, em termos, porque faz com que você fique aumentando o atributo de duro e você aumenta o atributo de leve, certo? Isso daqui é só para quem terminou de comer. E resto, a postura mais perfeita para Vata é a postura, quando consegue fazer, a postura da Lótus. Porque a postura da Lótus é a postura onde você... ao máximo aterra o teu sistema quando você pega a tua bacia e vira ela para baixo. Isso faz com que o teu cóccix sente no chão e você aterre. É como se você estivesse fazendo assim. Ok? Então essa postura é uma postura muito boa para Vata, mas existe uma outra postura boa para Vata também, que envolve você ter uma algum grau de almofada aí, que é a postura onde você senta em alguma coisa um pouquinho mais alto e você coloca o seu pé esquerdo na região do seu períneo, períneo é aquela região entre o ânus e as genitais, e você coloca o seu pé direito na região das genitais. E você senta numa postura onde... Essa é uma postura boa para Vata também, que envolve menos elasticidade no primeiro momento. E ela é muito boa para dar aula, porque ela faz com que todo o foco da energia ande para dentro. Ok? Você trava dois chakras básicos e faz com que o teu sistema fique meio que com aqueles negócios de cavalo andar. Isso. Certo? É mais ou menos isso. O foco dessa postura é diminuir a quantidade de estímulo dos chakras básicos. Então essa postura é uma postura também muito boa para a pita, como a gente vai ver amanhã. Que diminui a volume sexual. Para Kapha não. Para Kapha. Para Kapha melhor é o Vajrasana, a postura do diamante. Essa postura daqui. Essa postura daqui, que é a postura da Lótus, ela se chama postura da Lótus porque ela tem a capacidade de fazer com que a sua mente floresça. Ok? E existe um aspecto importante também, que ela faz com que o fluxo de energia não perca pela terra. Sempre que a gente põe o pé no chão, o Viana, que é uma das energias que bata de alguma maneira percorre, vai para o chão. Por isso que a gente sempre fala para o Vata não ficar com o pé no chão frio, porque ele perde prana através do solo dos pés. Então, quando a gente vira essa sola dos pés para cima, a gente faz com que o circuito fique fechado e você tenha menos tendência da mente batear. Tem menos tendência da sua mente querer escapar para algum canto, porque é como se você tivesse isolado o sistema. E esse isolamento do sistema é muito bom para o Vata não dispersar energia, ok? Então, de uma forma assim, mais simples, essa é a melhor postura para Vata. A outra postura do Siddha é uma postura muito boa para Pitta. E a postura do Diamante é uma postura muito boa para Kapha. Mas é claro que isso depende do grau de flexibilidade e adaptabilidade do corpo de cada um, ok? Muito bem. Então, agora a gente vai começar com os mantras. Participe você também do nosso próximo retiro. Experiencie o bemviver@gmail.com.